O julgamento previsto para esta quarta-feira contra 5 evangélicos acusados de matarem uma jovem ao atirá-la à fogueira durante um ritual na Nicarágua foi suspenso. A decisão foi tomada depois da advogada de defesa de 4 dos acusados ter notificado o juiz de que estava fora do país. O julgamento foi adiado e marcado para o dia 19 de abril. Um pastor e 5 fiéis são acusados de matar Vilma Garcia depois de a jogarem ao fogo durante um ritual. A jovem morreu em um hospital de Manágua por conta das queimaduras em 80% de seu corpo. Na primeira audiência do julgamento, a promotoria sustentou que o pastor planejou a morte da jovem junto com os outros fiéis. Mas, segundo o próprio pastor disse aos jornalistas, a mulher estava possuída pelo demônio e caiu sozinha na fogueira.